Coroado aí, uma de uma rainha. É novo império, como todo mundo sabe. Vem falando da guerra, da festa. Quando o feminicídio a favor das mulheres e a favor da família. Coroando. Fala de certo. Eu só quero aqui agradecer a Deus por ter aceito o convite e dessa coisa pra nós aí. Falou? Coroando. A nova rainha, oficial. A nova Vitória também agradece, porque está nessa briga a favor das mulheres, beleza? Patrick e Matheus, agora oficial. Vamos no Samba 2019 da Nova Império, que fala sobre as mulheres. A briga a favor das mulheres contra o feminicídio. E hoje uma rainha sendo coroada. É a vez das mulheres. Vambora! Thank you.
aí, tem pedido aqui.